café com leite pela manhã, 3 xícaras de café durante o dia, 3 xícaras de café durante a tarde e, quem sabe, um cappuccino à noite com alguém especial. O café vem me acompanhando durante muitos momentos da vida. Mas, e o cafeicultor? O produtor do grão? Aquele que dedica a vida toda pensando em fazer o melhor café. Qual é a nossa responsabilidade ou corresponsabilidade por aquilo que acontece no campo, no meio ambiente, na vida das pessoas? O que o consumidor brasileiro espera do seu blend? Uma nova experiência. E é no espaço Café Brasil que estaremos reunidos para contar um pouquinho mais de como é a sensação de estar à frente das tendências. Nos vemos lá.